E aí, Moninhas! Bem-vindos a mais um vídeo aqui pro meu canal. Seguinte, eu estou gravando esse vídeo em 2024. No momento, eu tenho 21 anos. Eu nasci em 2002. Só que, eu comecei a colecionar Monster High em 2012, quando eu tinha 10 anos de idade. E aí, em 2013, quando eu tinha 11 anos de idade. 11 anos de idade. Eu descobri alguns grupos no Facebook de pessoas que também eram apaixonadas por Monster High. E nessa época. Gente, eu respirava Monster High, eu não falava em outra coisa. Eu lembro que uma semana eu peguei para maratonar todos os vídeos que o título era Minha coleção de Monster High e eu assisti todos que tinham disponível naquela época. E aí eu lembro de ficar entrando tipo semanalmente para ver os vídeos novos, sabe? Eu filtrava pela data para ver quais eram os vídeos mais novos e eu tinha visto a coleção de todo mundo no YouTube. Eu sempre fui muito apaixonado por Monster High, assim, desde a minha infância. Eu é tipo assim, um dos meus maiores focos da vida. E aí, quando eu descobri esses grupos de colecionadores em 2013, eu fiz algumas publicações. E aí a gente vai reagir a elas hoje. Meu Deus, eu já tô com vergonha. Deixando claro aqui que as coisas que eu mostrar aqui era o do Felipe de 11 anos, mas vocês vão ver que não, talvez não tenha mudado tanta coisa assim. Todas as publicações que eu mostrei nesse vídeo, eu peguei no grupo We Are Monster High BR no Facebook e aqui fica o meu beijo para Érica Mendes Lima, uma das administradoras do grupo, que reativou esse grupo e aí eu consegui ter acesso a esses posts antigos que eu fiz. Vocês vão ver, gente. Gostos. 2013, 2014, 2015. Vamos lá. Uma coisa que eu preciso mostrar para vocês antes é como eu era naquela época, porque eu tenho uma foto deu de com a minha coleção na época e aí vocês vão ver. Essa fotinha aqui do lado Olha só, gente, essa pele, meu Deus Eu tenho a intenção de recriar essa foto um dia E vocês podem ver os bonecos que estão ali atrás Tipo, no momento que eu tirei essa foto Essa era a minha coleção no momento Eu não tinha mais nenhuma outra boneca para botar na foto E vocês podem ver que tem três bonecas no suporte E quatro bonecas sentadas Porque eu só tinha três bonecas de caixa grande Que era a Frank Picture Day A Rochelle Gusner E o Jackson Basco. E aí os outros ficaram sentados Eu lembro de sentir... Muita gastura disso, de, de não conseguir deixar eles todos em pé, porque eu não conseguia comprar suporte na época. E esses eram os bonecos que eu tinha no momento, então vocês vão ver que quase sempre eles são os personagens principais das publicações. A primeira publicação que eu fiz no grupo é uma sequência de fotos das minhas bonecas, com a legenda, nota 0 a 10. Essa daqui é a Vênus, que eu mostrei para vocês, ela tá com o vestido da Frank Picture Day, o colar da Abby, a. Pulseira da Rochelle, ai que vergonha! É os brincos da Frank Peter Day e o sapato da Rochelle também. Que notas vocês dariam? De 0 a 10. Tendo em mente a limitação da época, eu daria um meio, assim. A próxima é a Frank. Mentira, não acredito nisso. Eu prendi o cabelo dela com um elástico de dinheiro Eu não acredito que o Felipe de, de 11 anos fez isso. Vocês podem ver, nossa senhora, que são uns looks assim. Super combinando! Nossa, mas o cabelo dela era belíssimo, gente. Eu lembro. Eu lavava o cabelo delas constantemente. Eu. Era quase sempre eu levava alguma boneca para tomar banho comigo. E aí vocês vão ver depois que a minha Rochelle tem um cabelo soltíssimo. Só que a Rochelle Go ela Out tem um cabelo muito cheio de cola, sabe? E aí eu lembro que eu nem sabia como que tirava a cola na época. Só que eu dei tanto banho nela que a cola foi saindo. Eu adorava levar a Frank porque ela tem um rabo de cavalo alto. E aí quando soltava, ficava um cabelão. Esse look dela são os brincos da Abby Scaries, o vestido da Gullia Roller Maze. Uma vez, é, olhando anúncios no Mercado Livre, eu sempre tava olhando anúncios em. Todas as plataformas. É uma coisa que eu continuo fazendo até hoje. Eu achei um anúncio no Mercado Livre que vendia vestidos de Monster High. Eu me arrependo porque depois eu revendi esses vestidos, era para eu ter ficado com eles. Esse vestido da agulha, inclusive, eu estou precisando de um. para esse look, eu tive a sensatez de combinar o sapato com, com a manga. Vocês viram isso? Pra isso eu acho que ela merece um 8. Depois, Laguna. Gente, essa laguna sofreu tanto, meu Deus, ela foi a minha primeira boneca, a Laguna Dance Class. Nossa, eu vou dar um 5 pra ela. A próxima é a Abby, que tá com esse negócio na cabeça. Eu não faço ideia de onde eu arranjei isso. Mas esse vestido eu também comprei junto com aquele, com aquele lotinho do Mercado Livre. E. Ai, ah, eu lembro que veio essas pulseiras de brinde e eu usava como tornozeleira, gente. Uma mente titânio. Depois a Rochelle. Nossa, eu gostava tanto desse vestido. Eu adorava colocar ele na laguna. Ela tá com a pulseira da Vênus. Nossa, eu achei que o cabelo dela ia estar tá mais... menos marcado. Tá Tá complicado e o sapatinho da Ibiskaris que nossa nessa foto ele tava branquinho eu lembro que ao longo do tempo ele foi amarelando e os únicos meninos que eu tinha na época que é o Jules e o Jackson e eu só troquei as roupas deles porque não tinha muita opção de roupa para eles não vou nem dar nota para eles e aí a gente tem os comentários porque eu fazia as publicações e as pessoas comentavam e aí vamos ver o que, que as pessoas falaram? Quais foram as notas que elas deram? Vamos lá. A Andy Alves comentou para as bonecas ou para as roupas? Eu acho que eu quis dizer o conjunto, as bonecas com as roupas. E aí ela falou, se for para as roupas, um, porque não foi feita por ele. A Julia Andrade comentou 9.5, diva, gente, olha a data desses comentários, 10 anos atrás. Depois a Andy Alves comentou de novo perguntando, tá, é para dar nota para o quê? E aí eu <laughs> Que tinha muita paciência, falei, para as bonecas com as roupas e não interessa se eu fiz ou não. Eu perguntei que nota. Gente, que grosso! Eu era um cãozinho, meu Deus. A primeira foi no dia 9 Logo no dia seguinte eu gostei de fazer publicações, já fiz outra. Gente, lembram das fotos que eu postei? Então, eu resolvi que vocês falam com a boneca, a roupa e os acessórios. Aí eu monto e posto, que tal? E aí embaixo eu ainda coloquei um adendo, mas só vou fazer os melhores. E sabe quantos comentários teve na publicação? Um só o meu, ninguém comentou nada pra eu botar. <laughs> Ai, que delícia! Depois, no dia 16 de dezembro, eu postei. Para as pessoas que falarem que, <laughs> para as pessoas que falarem que tá feio, primeiro, ninguém perguntou. E segundo, se achou feio, faz melhor e posta, mas pros que acharem bonito, valeu. Um carisma que dá gosto. OK, dessa vez os comentários foram mais gentis. As divas Giovanna, Natália, Vitória e Carol falaram que gostaram, que estava lindo. Não sei se com o olhar de hoje elas gostariam, mas na época elas gostavam e eu comentei aqui. Pra eu desenhar qualquer monster, eu preciso ter ela, porque senão fica horrorível. Eu me sentia tão engraçado misturando horroroso com horrível. Horrorível. E aí no dia seguinte, o que eu fiz? Postei o desenho das outras bonecas. Postei o da Abby. Ai, gente, tipo, eu tive o cuidado de fazer o contorno das, da maquiagem dela. Olha as articulações, tudo certinho. Ah, e eu lembro de cortar o, o, a foto, porque eu pensei, nossa, se as, se as pessoas acharam ruim os looks que eu montei, elas vão falar muito mal da minha letra. E aí eu cortei para ninguém falar nada. Depois da Vênus, a gente... Ela tá assustadoramente horripilante, mas... Muito fofinho, sabe? Eu desenhando as minhas bonecas. Nossa, eu acho que a Frank é a pior de todas, pelo amor de Deus. Olha, gente, mas eu fiz o sapato certinho, sabe? Como é, tipo, você olhando de frente. No dia 31 de dezembro de 2013, na virada do ano, eu fiz uma publicação dizendo: Ganhei a Raulin 13 Wishes. Uhul! Tô felizão, depois posto foto. Observação: comprei, não ganhei. E eu coloquei isso porque eu tinha muito orgulho de dizer. Eu não ganhei da minha mãe, eu não ganhei de ninguém. Eu comprei com o meu dinheiro. E quem me dava o dinheiro? Minha mãe. Eu olhei pra data, que é 31 de dezembro, que é Réveillon, e eu lembrei que eu usava qualquer data como desculpa para pedir uma Monster High de presente. Isso vem de um trauma, tá? Porque eu faço aniversário dia 26 de dezembro, um dia depois do Natal. Jesus faz aniversário um dia antes de mim. E aí, eu ganhava um presente só. Para as duas datas, porque vinha minha família, a gente comemorava o Natal no dia 25, e aí ficava a família para o dia 26 para cantar parabéns para mim. E aí, nesse rolo, você ganhava só um presente! E aí, então, eu usava qualquer data como desculpa para poder pedir uma boneca de presente. Eu usava dia das crianças, Páscoa, Halloween, dia do trabalho, dia da árvore, tudo, qualquer qualquer oportunidade, qualquer brecha, eu usava para ganhar uma Monster High. Dava certo? Não. Mas eu tentava. Essa não é uma publicação minha. A Rafaela Nunes publicou umas fotos da coleção dela no grupo e aqui você vê uma Laguna Dance Class, como a minha, uma Claudinho usa live, uma Abby Scaries, uma Draculaura Scaries. e eu comentei a seguinte coisa na publicação dela: Puxa um pouco a cabeça da sua Laguna, coitada. Que se vocês repararem, a cabeça da Laguna tá assim, ó. E aí eu falei: Puxa para cima. Agora a gente vai entrar por uma das melhores coisas que eu já postei nesse grupo. Eu não lembro como eu fiquei sabendo disso, mas eu fiquei sabendo que ia acontecer em 2014 um encontro de colecionadores de Monster High na loja da ReHap, no shopping Mestre Álvaro em Vitória, no Espírito Santo. Eu não sei se era um banner que eu vi ou uma foto falando que ia ter um concurso à fantasia, tipo, ia ter um desfile e a melhor fantasia ia ganhar prêmios. E aí eu pensei: o quê? esses prêmios vão ser bonecas então eu vou dar o meu sangue para me fantasiar de, um, de uma coisa bafônica de, um, de uma personagem bafônica para chegar lá e ganhar e voltar com mais bonecas para minha coleção porque era meu principal objetivo naquela época como, tipo aumentar minha coleção eu postei no grupo dia 25 de maio preste atenção nas datas 25 de maio eu postei gente só uma perguntinha quem vai no encontro da rap em vitória no shopping mestre Álvaro aí ninguém respondeu. <laughs> e isso era um presságio do que estava por vir. Eu perguntei: "Gente, quem vai?". Ninguém comentou. No dia 28 de maio, eu postei a seguinte coisa: "Aos pouquinhos estou conseguindo completar a minha fantasia cosplay do Dilsey. Estou com uma sensação de que com o cosplay do Dilsey eu vou vencer o desfile." Me desejem boa sorte. O que, que eu posso falar sobre essa fantasia? Eu lembro, é... eu era uma criança e aí eu tinha. Eu lembro que eu tinha uma regata vermelha e foi a partir dela que eu tive a ideia de me fantasiar do Dilce. Aí, tipo, ela tinha uma estampa que não era nada parecida com a blusa, com a estampa da blusa do Dilce. E aí eu virei ela do avesso e aí eu peguei uma outra camisa para fazer o colete e aí eu levei na costureira, gente. Levei na costureira para ela cortar no meio, costurar as faixas brancas para ficar igual o coletezinho que ele tem. Gente. Igual eu faço hoje em dia pra, pra dar o fest meu Deus! A primeira boneca que eu me fantasiei não foi a Draculaura, foi o Dilce. Talvez eu possa me fantasiar dele de novo, tá? Fazer uma releitura da fantasia. Aí eu tinha a camisa, tinha o colete, tinha uma calça preta, que era qualquer calça, tinha um tênis da Adidas branco, e tinha um óculosinho tão fininho, gente. Era um óculos um assim, nossa, muito fininho do meu irmão, que ele tinha, tipo, a armação vermelha e a lente preta. Tinha tudo para dar certo. Só que aí eu pensei. Eu preciso de, de incrementar essa fantasia de alguma forma, eu não posso só ir assim com, com as coisas, eu preciso de uma, um elemento-chave. Sabe qual foi o elemento-chave? 28 de maio de 2014 era a época que tava tendo Copa. Copa de futebol, que as pessoas jogam futebol, eu tenho que explicar porque a gente aqui só entende de boneco. Deixa eu pesquisar o que é Copa de Futebol. É uma competição internacional de futebol que ocorre a cada quatro anos com exceção de 42 e 46 quando não aconteceu devido à Segunda Guerra Mundial, eita. Está aberta a todas as federações reconhecidas pela FIFA, Federação Internacional de Futebol Associado. Nossa, eu li, não entendi nada. Teve esse negócio de futebol em 2014, não lembro se você foi no Brasil. E aí, a minha tia tinha uma loja que ela vendia de tudo, assim. Ela vendia variedades. Era tipo uma loja de R$1,99. E aí, como era época de Copa, ela tinha, tipo assim, Vuvuzela, Bandeira do Brasil, aqueles coisinhos verde e amarelo para você pintar, sabe? E nossa, isso ia envelhecer tão mal. E aí, ela também tinha umas perucas que era tipo assim, umas perucas cacheadas, metade verde metade verde, metade amarelo, uma peruca lisa com franja, sabe tipo assim aquelas perucas que brilhosa, brilhosa que parece feita de garrafa pet. E aí tinha uma peruca em específico que na época estava na moda o moicano do Neymar, que era uma peruca de moicano, tipo assim um moicanozão. tipo assim um palmo pra cima da cabeça. Ela era eu não lembro se ela começava verde e as pontas eram amarelas ou se ela era amarela e as pontas eram verdes, mas eu lembro que eu comprei essa peruca. Peguei uma boa tinta de tecido verde, pintei ela toda de verde, recortei com cartolina as cobras do Dil e colei tipo assim, recortei uma desse lado, uma desse lado, aí eu colei elas aqui em cima. E aí eu estava com a minha fantasia pronta com uma peruca do, da Copa do Mundo em 2014, eu tinha 12 anos, gente, imagina. Esse Felipe vestido de Dilce, gente, de mini Dilce. Aí no dia 25 eu perguntei se alguém ia, ninguém respondeu que ia, porque também não tinha muitas pessoas no grupo. No dia 28 eu falei que eu estava fazendo a minha fantasia. 31 de maio, eu imagino que seja o dia do encontro, porque eu coloquei hashtag partiu se arrumar para o encontro. Eu vou de Dilce, e vocês? Aí a Samile Schiavone perguntou, cadê sua fotinha do Dilce? Eu respondi vou postar ainda. E aí eu tenho uma triste notícia para contar pra vocês. Não, na verdade eu tenho uma ótima notícia para contar para vocês, mas vocês vão entender o porquê da triste notícia. Fui eu, minha mãe, meu primo, o um motorista que minha mãe chamou porque minha mãe não sabe dirigir. Ai, gente. Aí a gente chegou lá e não tinha ninguém. Foi dando a hora do concurso, só tinha eu, minha mãe, meu primo e o, e o motorista que minha mãe chamou. Zezé é o nome dele. Tipo assim, tinha eu, tinha uma menininha que eu lembro que ela tava vestida de... Não lembro se ela tava vestida... Não, ela tinha... Ela tava com a boneca da Cupid. E aí, eu lembro de perguntar... Ai, cadê o sapato da Cupid? Que ela tava sem sapato. Aí, a menininha disse que tinha perdido. E aí, tipo assim, foi dando a hora. Ninguém ia chegando. Tipo assim, dava pra ver que, que eles tinham realmente preparado o lugar pra receber... Pessoas, sabe? Tipo assim, mais de duas pessoas, quero que tinha. Tinha, tipo assim, tapete vermelho, cordinha para barrar, multidões. Só que não deu multidões, deu duas pessoas. E aí, como era um desfile, como era um concurso, quem ganhou? Que estava fantasiado de Dilce. <laughs> Gente, eu venci de W.O., não deu ninguém. E aí, não tinha mais ninguém para dar o prêmio. E aí, eu ganhei e levei para casa. Eu postei no dia 31 partiu se arrumar para um encontro. Eu vou de Dilce e vocês. E ainda no dia 31 eu postei: "Gente, voltei do concurso com. O Gilsey usa live R$ 180 reais, de Dafire. Acredite, R$ reais Só tem os meus comentários abaixo que eu imagino que a pessoa que tinha um comentado apagou. Ela deve ter perguntado por quê? E aí eu falei: "Porque não tinha ninguém no encontro". E aí o dono mandou eu tirar uma foto com ele e eu ganhava uma AB Music Festival, essa boneca aqui. E aí eu usei ela de crédito para comprar uma de Nafari. Eu abati o valor dela para comprar uma Dina Fire, inteirei com 10 reais. E ela estava por 100. E aí, agora eu estou pensando, a Dina Fire básica estava custando 100 reais, e o Dilse Goose Alive estava 180. E eu comprei. Ô, oh, Filipinho. mas é que na época, a minha intenção era ter um personagem de cada, de... principalmente os básicos. Tipo, eu já tinha o Dilse Scaries, mas o Dilse Goose Alive era mais parecido com o Dilse básico. E aí, vocês devem estar se perguntando, ah, tá bom, e cadê a foto de você vestido de Dilse que é a querida tinha até perguntado. Não existe essa foto. A minha mãe levou aquelas máquinas fotográficas da época, sabe? Tipo, que você apertava e saía a lente e tirava a foto. Tipo, ela tirou várias fotos. Tipo, deu do lado do dono do, da Rap, deu sozinho assim, desfilando. Só que isso foi em 2014. E, tipo, no ano seguinte eu fiquei com muita vergonha dessas fotos e eu apaguei todas as, todos os arquivos dessa foto que existia. Minha mãe tinha revelado. Nossa, revelado. <laughs> Tô falando igual ela. Minha mãe tinha impresso essas fotos, tipo, eu lembro delas A4, assim, preto e branco, e ela, minha mãe tinha várias cópias dela, e eu rasguei, joguei fora todas, porque eu não queria que ninguém me visse me fantasiado de Dilce. E eu me arrependo tanto, que eu acho que é uma das coisas que eu mais me arrependo, porque eu daria tudo, gente, pra ver eu fantasiado de Dilce de novo, tipo. Eu não tenho memória visual disso, sabe? De como ficou o resultado final. Eu queria muito ver, só que o Felipe, de alguns anos atrás, ficou com vergonha porque achou que ninguém deveria ver mais. Que ódio! Só que. Eu conversei com a minha mãe antes de gravar esse vídeo falei para ela, tipo, ai mãe, você lembra quando a gente foi no, no shopping lá de Vitória, que eu fui fantasiado? Ela falou, ah, e as fotos? E aí eu falei, ah, eu apaguei, lembra que eu não queria mais que ninguém visse. E aí eu falei, tipo, ai, eu acho que, tipo, a gente nunca mais vai ver o vestido de Dilce. E aí ela lembrou, eu falei aqui, ó, o dono mandou eu tirar uma foto com ele que eu ganhava a Abbey Music Festival. E aí ela, a minha mãe lembrou que ele disse que essa foto ia, tipo, pra central, sabe? Tipo assim, ia pra alguma coisa da High Rap, a e rap Central. Não sei, talvez eles iam fazer um álbum com, com as melhores fotos dos encontros, porque eu lembro que, tipo, não era um encontro que ia acontecer só no Mestre Álvaro de Vitória, sabe? Ia acontecer em várias re ao mesmo tempo. Então, se você é o dono da re se você é alguém da re se você organiza as fotos da re-rap, por favor, me manda. Eu não, não consigo descrever o quão feliz eu vou ficar de poder mostrar finalmente essa foto pro, pra minha mãe, pros meus amigos, eu poder ver essa foto de novo, porque eu conto essa história. Engraçada, é, de que eu ganhei porque não põe ninguém. E aí eu sempre falo que, tipo, que essa foto existe, mas eu apaguei. E aí eu não, não tenho mais acesso a ela. Então, se você conhece alguém, tem algum contato com alguém da REP, por favor. Faça essa pesquisa pra mim, vê se você consegue achar essa foto. Fazia tempo que eu queria contar essa história para vocês, tá? Eu sabia que ia ter a oportunidade certa e essa foi a oportunidade certa. O próximo post, eu me senti o Sherlock Holmes aqui. Não sei se alguns de vocês já perceberam isso que a Mattel fez: pegou várias coisas de algumas coleções e simplesmente pintou e colocou para vender, como se não fosse fazer diferença alguma. Decepcionado. Esse... Na época eu não sabia que a Mattel costumava fazer isso. Que era pegar acessórios que já existiam e colocar, tipo, só pintar eles por fora, mudar a cor e colocar como se ninguém fosse perceber. Eu estou decepcionado com isso. E aí eu lembro que eu editei essa imagem no Paint. Mal sabia eu que essa seria só a primeira vez que eu ia ficar indignado com isso. No dia 26 de agosto, eu postei foto da minha Viperine, que eu imagino que eu tenha ganhado ela nesse dia. Porque é a minha cara ganhar no dia, lavar no dia e postar no dia. Porque vocês viram que eu falei que estava indo para o concurso e voltei e postei no mesmo dia no concurso. Eu, eu realmente era bem assíduo com as publicações. E aí eu postei que eu tirei as cobras. Eu tirei as cobras do hair dela. Perfeita! A Viperine tem essas cobras aqui na parte de trás do cabelo dela. E aí eu lembro que quando eu tirei, eu nem tirei tipo assim. Vou tirar as cobras do cabelo dela. Soltou na minha mão, sabe? Tipo, é uma pecinha colada aqui no cabelo dela. E aí, quando eu lavei, soltou na minha mão. E eu adorei, porque eu ia poder pentear o cabelo dela sem essas cobras atrapalhando. E depois era só colar caso eu quisesse voltar com elas. aí, tá vendo? No mesmo dia eu botei: resultado do boy wash Aproveitei e tirei o um ninho de cobras. Linda! A Isabelle Strumilo comentou: ai nossa, ficou estranha demais. Bombastic side eye. E a Isabela Sorais Novaes comentou: por que fez isso? E aí eu respondi: por que quis. Gente, eu era, eu era um cãozinho, tá? Porque quis e porque era uma luta para pentear o cabelo dela. Não, gente, nessa daqui eu postei. Customizei o sapato da Laguna, ficou show! É o sapato da minha Laguna Dance Class que eu cortei a tira que envolve na, na perna da boneca. E eu coloquei, eu não consigo nem contar as camadas, mas eu botei tipo assim: muitas camadas de cola quente para poder fazer um saltão enorme e aí dá para perceber que o meu fascínio por salto altos e botas é desde sempre, desde que eu tenho 10 anos de idade. Lembra aquela época que tipo viralizou no Instagram e nas redes sociais assim, Fazer 100 camadas de esmalte, sem camadas de gloss, sem camadas de base. Aqui foi sem camadas de cola quente. Porque, nossa, deve ter dado um trabalho pra fazer isso, porque, tipo assim, você tem que passar uma camada e esperar secar. Passar uma camada e esperar secar. E isso a cola quente tentando. mas ela ficou uma diva com esse sapato. A Larissa Cavalaro perguntou: da Laguna? E aí eu, igual um cavalo, respondi: o sapato é da Laguna, mas eu usei a Cleo de modelo. <laughs> eu tenho certeza que eu, quis, que eu quis dizer com essa entonação. E aí a Larissa Cavalaro respondeu de novo, então você poderia ter escrito isso antes, tá vendo? É daí que, que eu era muito reativo, porque era assim que as pessoas se tratavam nos comentários. E aí a Estela de Moraes comentou: ficou legal, mas meio feio. Desculpa. E aí, como resposta, porque as pessoas falaram que não era laguna e que não gostaram do sapato que ficou legal, mas meio feio, eu fiz a Lady Blue. Gostaram da Lady Blue? <laughs> Olha só, vamos por partes. Essa coisa que ela tá usando na cabeça dela, se vocês perceberem... Sabe um microfone de cantor? Ele tem aquela parte preta que a pessoa segura e tem aquela bolinha de metal em cima. Que às vezes é dividida no meio. Eu não, eu não faço ideia de onde eu consegui essa bolinha. E eu botei na cabeça dela... <laughs> Tem uns lacinhos de metal, bem coquete, com brilhozinhos e tirinhas de brilhos. A minha referência para fazer esse sutiã de spikes é o sutiã de spikes da Anitta, que ela usou em Show das Poderosas. E aí eu fiz as alcinhas de papel alumínio enrolado, usei aquelas pulseiras que vieram no, nas roupinhas que eu comprei, pintei as unhas dela, bem garota, unhas de garota, coloquei a bolsa da Raulin Torto Wishes, fiz uma saia, uma saia lápis com papel alumínio amassado, não, não me dei nenhum trabalho de usar um papel alumínio liso e coloquei o saltão de novo porque não gostaram e aí eu fiz isso como um protesto. Que ano foi isso mesmo? 2014. Eu tinha 12 anos. Para uma customização de um menino de 12 anos, dá para passar um pano, sabe? Dá para para ver as intenções. Se vocês quiserem, eu posso recriar esse look. Hoje, tipo assim, com a minha visão de hoje em dia, e a gente pode comparar para ver um look de 10 anos atrás e um look de atual. E aí eu fico pensando, tipo assim, hoje em dia eu customizo bonecas, né? Eu fiz a Sugar e a Spice, fiz a boneca da Barba Estranha. Eu, eu percebo que isso não nasceu agora. É uma coisa que eu faço desde 10 anos atrás, sabe? Mesmo que de uma forma lúdica e de brincadeira. E sem pretensão de ficar alguma coisa séria e bonita. É uma coisa que eu já fazia, sabe? E mesmo que tenha surgido na brincadeira, já tava existindo, sabe? A sementinha já tava brotando. Novamente, o Felipe, no modo mais grosso possível, fez uma aplicação no dia 2 de novembro de 2014. É um print... Da tela do celular dos produtos de Monster High. Porque eu virava noites buscando Monster High barato pra comprar. Gente, olha que promoção de R$149,99 por R$149,99. Aproveitem! Diretora sem cabeça de 149 por 149. Olha que bacana. Olha isso, gente. Olha a hora. Meia noite e meia. E eu caçando Monster High barato. <laughs> e é uma coisa que eu faço até hoje. A Mariana Heloísa comentou. Felipe. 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 Aprenda a negociar. E aí eu respondi. Um é Felipe. 2 não sou eu. É no site Submarino, dando fechos desde sempre. No dia 14 de novembro de 2014 foi um dia muito feliz para mim. Eu postei a foto em que eu ganhei quatro bonecas para minha coleção. Nossa, eu devo ter ficado muito feliz nesse dia. E aí, eu coloquei. Chegaram mais quatro, igual a 19. E aí, 19 era a quantidade de bonecas que eu tinha no momento. Aí, eu ganhei quatro bonecas de vez. Meu Deus! São elas. A Didi 30 Wishes. A Claudine Friday Camera Action. A Elizabeth Friday Camera Action. E a Twyla 30 Wishes. E aí, vocês podem ver que realmente o foco da minha coleção naquela época eram ter todas as básicas. E aí, uma fotinha da minha coleção. Ai, gente, olha. A Dina Fire, que eu ganhei no sorteio. A Elizabeth, novinha o invisível eu lembro que eu comprei ele na minha cidade a raulin que eu comprei não ganhei essa frente eu comprei de uma amiga minha emily eu lembro que ela tinha uma manchinha rosa na testa o jackson meu deus gente o jackson todo estrupiado <laughs> sem óculos sem cinto eu lembro que eu cortei o cinto dele a ela novinha vocês podem ver o cabelo dela tá bagunçado nem tinha lavado ainda eu tirei da caixa botei ali para tirar a foto para ver como que é que eles iam ficar Juntos depois A Cláudia e a Gigi Novas A Viperine Que eu tirei as cobras Do cabelo dela A Laguna Dance Class Que foi a minha primeira boneca O Jilce Goose Alive Que eu ganhei no sorteio Ganhei? Não, comprei, né? Que tava 180 reais Pelo amor de Deus O Jilce Scaries Que eu ganhei junto Da minha Abby Scaries Ok, a Frank Goose Spirit Que veio no lugar do Slow Mo A Venus Music Festival Que eu lembro que eu ganhei Da minha tia A Rochelle Goose Night Out Eu lembro que eu comprei Na minha cidade também A Frank a... Ai, gente Muitas lembranças a Frank Picture Day, eu lembro que eu comprei em Vitória, não quando eu fui pro, pro concurso, mas um dia que eu tava lá. A gente foi numa Walmart, velho, hein? E aí eu lembro que a gente foi lá e, tipo assim, eu tava com muita esperança de achar, tipo assim, prateleiras e paredes de bonecas Monster High pra eu poder escolher e pedir uma pra minha mãe. E aí eu cheguei lá e tinham duas, que era igual no sorteio, só tinha duas, que era Prank Picture Day e a Opereta Picture Day. Cara, eu lembro disso até hoje, tipo assim, a prateleira iluminada com as duas assim, eu na dúvida de qual levar, e aí eu peguei a Frank porque eu sabia que o cabelo dela ia ficar muito grande depois que eu soltasse. Ah, eu vou mostrar logo para vocês, eu queria guardar pro Ai, não, vou deixar pro final do vídeo. Calma, não falei nada não. A Cleo Creepataria também. E aí que do ladinho você pode ver que eu deixava os diários deles, um móvelzinho com os acessórios um suporte. Gente, eu não lembrava desse quadro. Vocês estão vendo que tem o Hunter, a Lizzie, o Daring, os personagens de Ever After High? Cara, eu tenho alguma lembrança dessa arte. Tipo, eu enquadrei, não fui eu que fiz. Aqui em cima vocês podem ver uma relíquia de 2014, um boné à barreta. Eu colecionava, tava. Aí vocês podem ver que eu tenho dois em cima da estante. No dia 28 de dezembro de 2014, eu passei Coleção aumentando, Draculaura e Claudine. Quase estou comprando. Ah, estou quase comprando a Draculaura e a Claudine. Eu lembro que é uma coisa que eu sentia muita falta. E, tipo, eu queria as três personagens principais. E, no momento eu só tinha a Frank. E depois eu coloquei: Comprei o Slowmow por 50 reais. E ele tá comigo até hoje, tá? Aqui o Divo. Que custou 50 reais. Aí temos uma fotinha mais próxima do Slowmow. Para as pessoas poderem ver o boneco novo da minha coleção. E aqui a gente tem uma foto do que era a minha coleção de Monster High na época: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Nossa, o Dexter! Eu não lembrava dele! Nossa, cara, muito bom ver essas fotos antigas da coleção. Tá vendo esses recortes? que estão na estante. As caixas de Monster High da geração 1 tinha escrito aqui ó, do ladinho Monster High, o logotipo, tinha algumas coisas aqui atrás também, ó. Monster High de novo, logotipo e aí eu recortava sempre que possível e aí botava assim, nossa. E aí ali embaixo que era que seria o início da minha coleção de Ever After High. Que dia foi isso mesmo? 28 de dezembro. Ah, oh, foi depois do meu aniversário. Talvez eu tenha ganhado o Dexter de aniversário, talvez. Ah e agora chegamos no fatídico dia, no dia 18 de maio de 2015 eu anunciei boa parte da minha coleção à venda, mas era por uma boa causa. Eu coloquei vendo. E se vocês prestarem atenção, todas as palavras desse post estou com a primeira letra em maiúsculo porque eu pensei é um post importante. Em 2015 eu tinha 13 anos. <laughs> Eu fiz um post para vender bonecas com 13 anos, então eu pensei, eu tenho que passar a respeito, eu coloquei todas as palavras com a primeira letra em maiúsculo. E o valor, 300 reais tudo. Olha, hoje em dia tá um valor até justo, tá? Porque, tipo, a Frank tá em boas condições, a Rochelle também tá em boas condições. E eu disse que era por uma boa causa porque eu selecionei as bonecas que eu tinha menos apego pra poder juntar dinheiro para comprar as bonecas que eram foco na minha coleção naquela época. Que, se eu não me engano, eu usei o dinheiro dessa venda, porque eu consegui vender, para comprar a minha Abby e a minha Spectra, que estão aqui em cima. Elas estão comigo até hoje. Essa Spectra, na verdade, eu comprei de uma seguidora, mas eu ainda tenho a minha Spectra. Hoje em dia eu fico triste, sabe? Tipo, porque eu vendi essas bonecas, porque tipo, elas fizeram... Elas foram o início do meu contato com as bonecas. Hoje em dia, esse é o meu trabalho, sabe? Eu queria muito ter elas de volta, mas tipo, eu já aceitei que isso não vai acontecer. Mas... Vamos só terminar de ver as fotos? A Frank Pitchcard Day, eu tô doido para mostrar. É a Rochelle Goose Night Out, que tem um plot twist pra venda dessa Rochelle. A Frank Goose Spirit, meu Deus, ela é muito feinha. A Raulin, meio customizada. E a Vênus. Music Festival. E aí, o lotinho de roupas e acessórios. Esse vestido aqui é da Abby Dead Tired. Esse vestido é da Draculaura Diner. Creature Monsters. Esse daqui é também é de uma Creature Monster. Esse vestido aqui é da Claudine Roller Maze. Um sapato. Eita, ó o um sapato do Dia do Orgulho. Plot Twist. Eu disse que eu estava vendendo o lote, né, por 300 reais. Só que uma pessoa muito especial quis comprar a minha Rochelle. E aí eu abri uma exceção pra vender pra ela a Rochelle. Sabe quem comprou a minha Rochelle e o Out? Thaís Moraes, gente, a diva, que também tem canal no YouTube. Tipo, ela era muito ativa nessa época, ela postava reviews. Eu adorava os vídeos de restyle que ela fazia na Zero After High. Nossa, era incrível, que ela deixava mais parecido com as animações. Nossa, eu adorava. Vim recomendar o Felipe pela venda dessa linda. Vendedor honesto e super atencioso. Recomendo muito. Gente, eu com 13 anos, meu Deus, com 13 anos já tendo feedback positivo de venda. Honesto desde sempre. <coughs> e olha o cabelo dela, aqui o cabelo dela tava um Babado, tá? E aí, o que eu estou guardando desde o início do vídeo para mostrar para vocês é que eu mostrei para vocês no início do vídeo essa foto minha aqui. Deu assim: com a Venus Music Festival, a Frank Picture Day, a Rochelle Goose Night Out, o Dilce Scaries, Laguna Dance Class, a Abby Scaries e o Jackson Básico. Porque eu estou na. Busca de ter esses bonecos de volta. Tipo assim, eu não fui atrás da Thaís Moraes pedir a Rochelle de volta, sabe? Eu comprei outra Rochelle e Out. Porque eu quero ter de novo esses bonecos que fizeram parte da minha infância. E aí, eu já tenho a Rochelle e Out. E ontem, eu arrumei mais alguns. Que são a Ebiscaris. Eu tive um pico de energia. E aí, eu fiz a coisa que eu menos gosto. Que é tirar a cola do cabelo delas. A Laguna Dance Class, gente... Eu tenho um apego tão forte... A essa versão da laguna, porque foi a minha primeira boneca. Tipo assim, primeira boneca, e eu lembro de na loja. Lembro que tinha ela e a opereta Dance Class. A ah, opereta sempre subestimada, né? Tipo, eu sempre tive como ter ela, mas eu sempre escolhi a, a outra personagem. Cara, essa boneca que mudou minha vida, tá? Também consegui a minha Venus Music Festival. Ai, é muito bom ter essas memórias de volta. E também o meu Jackson, que eu já tinha, né? Dessa foto, eu também tenho a Frank Picture Day na caixa, porque eu lembro, tipo, da sensação de pegar eles na loja e ficar olhando, sabe? Tipo, admirando assim antes de tirar da caixa. Dessa foto, só me falta o Deuces Carries. Eu sei que um dia eu vou conseguir, eu não tô com pressa, sabe? Eu só tenho realmente essa vontade de ter os bonecos que me introduziram ao mundo das bonecas, que foi a linha de Monster High, né? Então eu tenho um carinho muito grande por essas bonecas. Infelizmente, eu tive que vender, mas foi por um motivo maior que era dar andamento com o foco da minha coleção na época que era ter as básicas. Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu de olhar para essas publicações antigas que contam muito da minha história, o meu, a minha relação com o mundo das bonecas. Tipo, cara, eu tenho muito carinho por, mesmo que Respondido às pessoas de forma muito grossa, como forma de proteção. Eu tenho muito carinho por, por essas publicações que eu fiz, porque, tipo, através delas eu consigo ter fotos de como era a minha coleção, sabe? E hoje eu consigo comparar como é a minha coleção hoje em dia. E isso serve muito de exemplo para vocês não compararem o início de vocês com o meio de ninguém. Tipo, se você tá começando a colecionar agora, não faz sentido você comparar a sua coleção com a minha, sabe? Porque em algum momento você também vai chegar assim. Nessa época, quando eu tinha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bonecos. Eu lembro que inevitável. A, tipo, a comparação vai vir de qualquer jeito, sabe? A gente só tem que ter noção que, que não faz sentido a gente comparar o nosso começo com o meio de ninguém. E eu lembro, tipo, de ver fotos de paredes cheias de bonecas e pensar, tipo, que esse é, Naquela época, esse era o meu objetivo. E hoje em dia eu consegui. Vou fazer promessa para vocês que eu ainda vou recriar essa foto com esse boné pra trás e com essa linguinha. Pra fora com as bonecas do jeito que elas estão dispostas aí. Eu só preciso do Dilse Scarys para fazer isso. Se vocês gostarem muito desse vídeo, eu posso trazer esse formato de novo, reagindo a posts antigos. Posts não, canetadas antigas de Felipe DMB, porque eu participei de outros grupos além do We Are Monster High BR. E aí eu posso trazer mais posts icônicos pra gente reagir <laughs> e dar umas belas risadas. É isso, gente. Um beijo e até a próxima.